Um quarto de um copo americano, 190 mililitros. Extremamente cortante, coberto por cinzas na beirada de um copo americano, 190 mililitros. Sujo de terra usado, pós-rolê na beirada de outro copo americano, 190 mililitros, que foi usado por algum estranho no rolê e apoiado em 5% de sua base na beirada do gargalo de uma garrafa de vidro litrão vazia e parcialmente coberta por cinzas. Na beirada de uma fogueira de festa junina recém-apagada e ainda extremamente quente. Os 2 copos usados e o pedaço de copo passaram no teste de estabilidade. Mas o Lorde saiu desse desafio, fedendo fumaça e com um corte na mão. Mas tudo valeu a pena. A primeira festa junina do ano foi